pessoal, tudo bem com vocês? Hoje está eu, o Thiago e o Cauê aqui, né, Cauê? O que a gente vai fazer, amor? Hoje nós vamos dar uma volta do barco do pirata. Vamos encontrar o baú do tesouro dele. Pra quem não segue a gente no Instagram, não tá entendendo nada, né, amor? Porque a gente tá postando bastante coisa lá no Instagram. A gente está em Balneário Camboriú pela nossa primeira vez. E o tempo tá fechado aqui, né, amor? Fechadão, hein? E hoje a gente aproveitou pra conhecer umas praias aqui do lado. Conhecemos acho que umas 8 praias, né, amor? Bombas, Bombinha, Mariscal, Itapema, várias praias. E agora a gente voltou pra Balneário Camboriú e a gente queria andar de teleférico, mas o rapaz falou que tá fechado, né, amor, por causa do tempo. Tá fechado. O que foi? O que foi? Uma abelha. Uma abelha? E o barco dos piratas vai sair daqui a pouquinho fazer um passeio e a gente vai fazer e gravar tudo pra vocês. O Thiago falou pra mim que os inscritos não gostam de ver passeios nossos, não gostam de ver viagem. Então, comenta aí no vídeo pra ele saber que vocês gostam assim e vocês querem saber tudo por onde a gente está. Então deixa muito like, comenta aí, compartilha e bora pra essa aventura junto com a gente. Ó, aqui tem vários barcos. O teleférico fica aqui. Gente, eu tava com muita vontade de andar. Eu vou ver se amanhã eu ando. Se eu andar, eu vou gravar pra vocês também. E a gente vai andar, eu acho que é com aquele barco lá, ó. Capitão Gancho. Que falou que tava pra chegar. E tem vários... Tem um bem bonitão ali, aquele lá, ó. Ele é bem bonitão. Mas eu acho que ele não tá funcionando. Esse daqui também é legal, olha. Amor, você viu esse daqui? Olha que legal. Ah, é só uma plataforma. Nossa, eu tô moscando aqui, amor. Então acho que é aquele lá que a gente vai andar. Tem um casal de amigo nosso também que tá aqui com a gente, vai andar também. Vamos esperar a nossa hora pra gente andar, né? Tá, você tá ansioso, Cauê? O que tu tá comendo, cara? Chocolate, tu não perde tempo mesmo, hein? Caraca, bora andar? Bora. Então bora. Entramos aqui, ó, na parte dos piratas. Olha que lindo, gente. Lindo, lindo, lindo esses bairros. O Thiago tá entrando. Tá ansioso? Bora andar. Você já tá melhor, amor? Que você não tava muito bem, né? É, eu não tô muito bem, mas estamos melhorando. Bora agora andar no bar dos piratas. Ah, tem uns piratinhas ali, ó. Eles estão tirando fotos aqui, ó. Que massa, gente. Olha. É dois. Nossa, se vestimos aqui, ó. Colocamos o chapéu, vamos tirar uma foto, né? Legal. A gente tirou as fotos ali, ficou bem bonita, né, amor? E agora a gente vai andar nesse navio aqui. Como que fala, amor? Barco? Barco. É o barco dos piratas. O capitão... Bom, Gancho, acho que é. Vamos entrar lá dentro e mostrar tudo pra vocês, gente. Bora lá. Eu tô muito ansiosa. Na verdade, eu queria muito andar de bondinho, amor. Sim. Olha lá o bondinho. Galera, ó. Tem outro barcão aqui, nervoso aqui também. E agora a gente vai andar nesse daqui, ó. Capitão Gancho. Será que dá medo? Ah, eu acho que não, né? Eu acho que vai bastante gente, hein? Bora, bora lá, Cauêzinho. Aí, ó, vamos ser um dos primeiros a entrar, hein, Thaís? Uhum. Ó, dá pra subir lá em cima também, tem gente lá em cima. A Thaís fala baixo, galera, ela tem medo de falar, parece. Filho, vamos lá em cima, lá. Olha, amor, tem um monte de banco aqui, ó. É. Ó, tem bastante bancos aqui, galera. E agora a gente vai subir lá pra cima. Aqui tem uma conveniência, ó. Dos piratas. A espada do pirata aqui, ó. Nervoso. Ha. O Cauê já subiu, Cauê. Espera. O Cauê já... Olha, né? Olha aqui. É, cara, ó. Show de bola, hein. Oi? Você tem que pôr os coletes, você não sabe nadar. Ah. Eu sei nadar sim, filho. Aí, ó. Ai, amor, mostra o rio aqui. Aí, ó, banheiro aqui. Riozão. Aí, galera, ó. Vamos andar, filho. Aquele ali é nervoso, mano. Aquele ali, ó. Aquele ali é navio mesmo, enfim. E aqui tem outros caras também, ó. Bora, subir na escada do pirata. Chegamos. Aí, ó. Tem mais escada ainda. Eita, tem mais.
Tem mais aí, filho? Papá, tem mais. Ó, aqui, ó. É a nave do... do pirata. Legal, né? São três andares. Três andar. Top demais. A gente vai fazer os passeios. Bora esperar agora. Vamos. Todas as suas ações reveladas. Olha lá a cara dele, Cauê. Todos os seus pecados. Agora se lhe oferecer uma volta. Tá vendo, Cauê? A vida. Porque a morte deveria ser diferente. Eu lhe ofereço uma chance. A menininha com medo. Aplausos! Cadê as palmas? Capitão David Jones estará a serviço da fotografia. Todo mundo, mão pra cima agora, todo mundo, vai! Mão pra cima, não é assim. Vai, Thaís, tá vai! E no 3, nós vamos jogar a vergonha e a preguiça lá pra fora e vamos gritar. Chama ele, Cauê! Vem aqui! 1, 2, 3 e joga! Vem aqui! Mais forte, mais forte! 1, 2, 3 e joga! Agora começou as brigas, ó. Rapaz, essa espada aí, rapaz, como é que foi chegar aí? Tem GPS aqui, chegou no destino. O Natal nem chegou, tava só no peru. Dá uma olhada, dá uma olhada. O que foi? Deu alguma coisa, mano? É frio hoje, né, Matheus? Por quê? Rapaz! Dá uma olhada, vai depender. Não, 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 não precisa ver que não deu nada, não. Por quê? É um probleminha, assim. Só um probleminha? É! Vem, vem. Vem, venha. E aí, quer morrer aqui? Venha. Pegou. Foto lá em cima, lá, iPhone. Cara de mal, cara de mal. 1, 2, 3. Agora vai, essa cena, Virgínia. Galera, já tô aqui em casa, cara. Passei mal. Nossa, minha cabeça parecia que ia explodir, cara. Explodir. Passei mal. Cheguei em casa, tomei banho. Aí tomei uns remédios. Aí dei uma descansada e já estou quase bom, cara. A cabeça tá latejando um pouquinho ainda. Acho que doeu muito. Mas foi divertido. Filmei algumas coisas pra vocês. Espero que vocês tenham gostado aí. Foi um vlog, né, galera? Foi tipo um vlog. Espero que vocês tenham gostado desse passeio junto com a gente aí. Andando no navio dos piratas. Foi bem divertido. Eles fez umas encenações lá. Um teatro bem legal, bem bacana. Eu filmei um pouco, a Thaís filmou um pouco. Acho que deu pra mostrar um pouco pra vocês do que a gente presenciou hoje. Foi bem divertido. O ruim foi essa dor de cabeça. Mano, fiquei muito mal. Como vocês sabem aí, eu tô... já não tô muito bem, né? Tinha pegado uma virose. Nossa, velho, fiquei desidratado. Tô tentando me recuperar ainda. E, nossa, velho, passei muito mal esses dias. E hoje minha cabeça, nossa, parecia explodir. Mas eu acho que é por causa que venho já desses dias passando mal. Mas já tô bem. Daqui a pouco vou jantar. Vou dormir cedo hoje pra ver se eu fico 100%. Pra essa semana que vem tá 100% aí também. Então já desce o dedo like se você gosta desse tipo de vídeo. Se inscreve no canal se você não for inscrito. Tamo junto.